Segundo as Escrituras Sagradas, Israel se encontrava em uma situação de hostilidade debaixo da tirania da rainha Jezabel e também sofria com os danos da grande seca, resultado de 3 anos sem chover. A condição ia se agravando e, com a medida do tempo, veio a fome, perda dos animais e das plantações, miséria, humilhação. O caos tomou conta. O povo estava descrente, cansado, abatido pelos problemas. A situação mudou quando houve uma decisão por parte do profeta Elias, quando desafiou no Monte Carmelo os profetas de Baal, os mesmos que vinham corrompendo a fé do povo de Israel por muito tempo. A decisão. A resposta. Assim como Deus atendeu a Elias, Deus também lhe dará a resposta. A oportunidade de mudar de vida depende da sua decisão. Na Fogueira Santa de Israel, no Monte Carmelo, neste mês de julho, em uma Universal mais próxima de você.